Ok, tá ruim não, Jets. Aqui é a build do Tia 1, tá ligado? Em Battletoon eu vim aqui pra aprender a jogar SAP. Parece que eu tô desaprendendo. Ai, chat. Onde me deu sonho? Live do Alamanhã de Free Fire. Devem te ensinar. Falta o que pra mim do Tia 1? Só o pato? É isso. É isso. Patinho, se liga, patinho. Vai lá, Fana, vai lá. E o grilo zumbi. Calma, bebezinho, calma. Vou fazer primeiro os selos do que dá pra ver, tá ligado? Vai melhor pegar o do grilo zumbi logo. Ai, não, não quero. Grilo zumbi, não quero. O grilo zumbi eu não quero. Que meme é esse do Te Ligue? Gusta show, te liga. E aí, tio Elias, tudo bom? Que eu não perdi, né? Te liga. Faz assim. Não vem uma paga de champanhe aqui, né? Você achou Pog? O da abelha dá um vídeo bom, né? Tem que pegar o selo da abelha. Vou desfrizar isso aqui. Eu tomo leite 101. Calma. Lontrinha 3. Tem que fazer o pato 3, né, mano? Mas se vier o bisão, não vou reclamar, né? Certo? Ou estou errado? Eu vou pegar o da abelha. Calma, rapaziada. Calma. Calma, rapaziadinha. Eu quero pegar primeiro os que são visíveis aqui pra ficar bonito. Depois a gente pega os invisíveis, tá? Bisão. Pinguim Jones. Pinguim Jones é ok, né? Nessa mesa aqui já tá uma girafinha, mas tudo bem. Não vê o patinho, né? Tá. Tô ouvindo um Che Guevara aqui do nada, velho. Essa música também me botaram. Donkey Kong. Os caras botam o I pra trás, né, mano? Vou fazer um patinho 2 aqui, porque eu não quero perder mais vida, não. Pera aí. Antes de eu fazer isso, deixa eu ver se vem uma formiga, né? Pegar um tia alto, né, velho? Tá, veio o caracol aí, vou ter que fazer. Vou ter que adiantar essa play aqui. Caracol tryhard. Beleza. Ok. Tá ruim não, Jets. Isso aqui é a build do Tia 1, tá ligado? Dá risada quando escuta essa música? Os meus amigos são tóxicos. Eu posso vender essa lontra, né, chat? E botar uma maco? Eu não quero mais bisão. Apesar de que seria bom um bisão, né? Mas os dois juntos aqui na mesa, mais stats. E é bom bufar a tartaruga, né? Mamaco na turtle. Deve ter uma batata streamando. Em Battletoon eu vim aqui pra aprender a jogar SAP. Parece que eu tô desaprendendo. Fuck me, mano. Quem mandou vender a lontra? Ai, faltou um. Tá, deu bom. Deu bom, deu bom, deu bom. Ok. Meio memes, meio pogchomps. Meio memes, meio pogchomps. Porém, esse aqui é muito fraco, né? Ah, pode me ajudar, mas eu vou adiantar isso aqui. Tá, tá querendo sair o patinho 3. Saiu o patinho 3, let's go. Beleza, chat. Cara, se eu conseguisse fazer esse mamaco, esse pinguim 3 rapidão, ou pelo menos level 2, tá ligado? Dia 27 vai platinar o Peglin? Vai sair dia 27? Da hora, hein? Eu vou voltar a jogar Peglin, mano, também. Moisca! Vugo mãe! Acho que aqui é mosca, não é tão ruim, não, né? Esse pato é muito fofinho. Tem que apagar uma sasca zika run? Não, pô, deixa aí, fica engraçado, pô. Meme. Mosca é meme? Esse é melhor um catjão, né? Não vou nem jogar sushi, vou rolar com fé aqui. Ok, isso é bom. Catjão. Snake.
O que vocês acham de Snake? Memes? Trocar essa mesa e não botar um ketchup em memes, né, velho? Tchau, cisne. Se eu vender o cisne, meu pinguim fica fraco. Tá ligado, bebê? O bagulho era tirar o mamaco, né, velho? Vamos tirar o mamaco também. Esse é o problema. Eu posso tirar o pinguim, que é meio memes. Pira a tortuga? Eu posso pirar a tortuga também. Deixa assim, eu vou deixar assim. Ah, mamaco 2, pô. O bagulho é Cat Jones aqui no lugar do pinguim. Nossa, fiz mamaco 2. Todos esses pets que eu tenho o selo já, né? Só falta o pato. Ok. Nice. O mamaco trevo. Nossa! Gente! Eu tenho a tartaruga, né? Tenho já. Tenho o cisne, tenho tudo aqui. Mamaco. Gente! Cobrinha quer vir hard, né, chat? Mano, vou confiar nessa mesa aqui, chat. Confiar nessa mesa aqui. Posso vender o pinguim depois. Tirar o cisne. Nice. Confio em você mesmo. Não tô entendendo esse senhor ranchendo, cara. O que tá acontecendo, chat? Fala pra mim a verdade. Vocês estão entendendo, senhor Rain Shadow ou Gato João? Tá, fazer o Gato 2 vale a pena aqui. Eu jogo um chocolate à toa, mas beleza. Três vidas, né? É bom o cisne com o Gato João, pô. Nem te conta a verdade. Tira o cisne e coloca o Gato João. Tirar o cisne? Faltou Juice, né? Nossa. Essa música aqui. Esse cara usou um Chico Rei Paraná, mano. Deve estar na moda a cobra, né? Será que eu tiro a pimenta da tartaruga e boto melão? Melhor, né? É, comida mesmo não tá querendo vir, não, mano. Comida mesmo não tá querendo vir, não. Coloca a cobra na mesa. Que isso, bebezinho, ó. Gambá é muito chato, mano. Ai, meu Deus. Beleza, brodinho, já entendi. Já entendi, isso aqui é melhor, né? Ai, mano. É o Kenoi, velho. Dando sinal, pô. Ah, mano, não divide um sonho aqui, rapaziada. Vai ser complicado. Tá ligado? Vai ser complicado, vai doer. Mas tem que ter fé, não é isso? O problema é que eu tô perdendo o buff ali com o mamaco, né? Depois eu boto ali na frente, eu acho. Fazer um bastardo pra tirar visão e lhama? Ok. Será que eu troco aqui, chat? A tartaruga da frente? Faço assim? Isso aqui vai dar... Vai deixar 50 pera, não deixa? Não, posso botar um mais forte aqui assim, né? O cisne. Acho que é melhor. Me dá um comida em área, vai, bebê. Beleza, não veio, mas tudo bem. Mais 6, mais 9, filho. Fraco na frente pra tirar milhão. Ok, isso é bom. Ok. Falta quantos troféus? Troféus? Mais um. Ai, por que que eu fui olhar? Ai, chat. Onde me deu sonho? Melhor fazer assim, né, mano? Dá uma tryhardada aqui, né, com cupcake. Onde me deu sonho? E agora, chat? É agora, chat. Ai! Let's go! Salve, salve, rapazadinha do YouTube! Se inscreve e dá o like! Let's go!